O António é esquisitíssimo. Ontem fui jantar a um restaurante caro, daqueles em que os gerentes, melhor vestidos que nós, mais polidos, mais educados, mais eficazes, já têm o isqueiro aceso diante da nossa boca, quando ainda não tiramos o cigarro do bolso, e os clientes habituais, com mulheres cheias de brilhos vários em vários pontos do corpo, dedos, pescoço, orelhas, se movem entre os aquários de lagostas imóveis numa eficácia de cernes nas suas águas profundas. Menus encadernados, montes de pratinhos com coisas coloridas, moles, duras, enigmáticas, suponho que comestíveis. Fico com a certeza que comestíveis, porque as mulheres dos brilhos as colocam no pão, 5 qualidades de pão, em gestos desdenhosos e precisos. Os automóveis cá fora no parque, imensos, reluzentes, a informarem em silêncio: custámos uma pipa de massa. As gravatas dos clientes, com medo de ficarem para trás: nós também. No caso das mulheres dos brilhos, são os brilhos que anunciam por elas: a gente custa mais que os automóveis. Enquanto mastigam caladas: o que fará esta gente quando não está a jantar? E eu, com saudades dos meus restaurantezinhos de televisão junto ao teto, o dono a limpar o balcão com um pano que conheceu melhores dias, um sujeito que vende a sorte grande em vigésimos a mamar o seu cálice de cirrose no balcão, de olhos a beiarem num vago álcool sujo, eu com saudades da arca frigorífica com revistas velhas em cima e a preta da cozinha a remexer-se ao fundo num atropelo de alumínios. As mulheres dos brilhos olham-se de mesa em mesa a compararem relógios. Os clientes habituais consideram o mundo num desdém de meia pálpebra. E eu contente comigo porque escapei a isto num golpe de rins que surpreendeu as minhas tias. O António é esquisitíssimo. Deve continuar a surpreender as minhas tias. Onde é que terei de buscar estes gostos? Surpreenderá para sempre as minhas tias. Não educámos assim. Os gerentes mudam o cinzeiro em passos de mágica, colocando outro por cima numa presteza que maravilha. Os preços do menu interrogam-me, desconfiados: tens dinheiro suficiente para comer? Com os números dos preços aumentarem, de certeza que tens? A reconhecerem-me de súbito, envergonhados da pergunta: não tínhamos visto quem era, desculpe. E os números pequeninos, numa modéstia apressada: qualquer um erra, não é? Os gerentes, de súbito cheios de: que honra, senhor doutor. Num interesse falsamente extasiado: de certeza que tem um livro na forja. Que é uma expressão que me provoca urticária. Até as lagostas avançam um passo reverente do género: nunca li nada dele, mas faço de conta que li. Informando as chantolas: convém fazer de conta porque falam dele no estrangeiro. E os gerentes e os empregados cercam-me a uma de isqueiros acesos. Eu sem cigarro nenhum. Eriçam-se diminutivos: está a apreciar o peixinho? E não estou a apreciar o peixinho. Estou a pensar noutra coisa. No sujeito que vende a sorte grande a entrar por ali dentro com o seu harmónio de cautelas em gestos de afogado. Nas revistas da arca frigorífica onde uma cantora proclama: o meu ex-marido destruiu a minha vida. E ela de mini saia, pernas para cima, num sofá de couro preto, meias pretas, é evidente. A vida destruída anima o dono, que se esquece de limpar o balcão, a chamar-me como testemunha: já viu isto, doutor? Comparando-a com a esposa que serve a gente numa dificuldade de varizes e a encolher os ombros para mim, resignado: é a vida, à medida que lá fora cai uma chuvinha de pobre.